Situada no interior de São Paulo, na cidade de Pedreira, rodeado por um ambiente de inspiração e natureza plena, a Sustentare vem fazendo sua história. A Sustentare foi idealizada a partir do desejo dos sócios, dos quatro sócios, de fazer alguma coisa diferente na cidade e na região. Nós buscamos informações, fomos pesquisar o mercado e verificamos que havia um espaço para a produção desses itens que hoje nós fabricamos. Basicamente iniciamos com refrescos, gelatina, pudins, achocolatado, para atender um mercado de merenda escolar. Tivemos várias dificuldades em conseguir todas as licenças, tudo que exige para se fazer uma empresa, né, no ramo de alimentação. Então nós iniciamos o trabalho em 96. Para a cidade, hoje nós estamos entre os 10 maiores contribuintes para o município em termos de arrecadação. Hoje, nossa participação bastante marcante, que a gente procura expandir muito, é na área de food service. E depois também atuamos na fabricação de marcas de terceiros, prestamos serviços para algumas empresas. E agora nós estamos entrando mais fortemente no varejo e no mercado de exportação. No final de 2011, nós inauguramos uma unidade no Paraguai. É uma unidade pequena, está começando a se expandir, mas nós já temos lá a marca Sustentare lá no Paraguai e procurando atender também os países da região. Visando o crescimento e maior qualidade em seus produtos, a Sustentare investiu em novos equipamentos e automatizou os processos de fabricação. O processo rápido consiste em adicionar as matérias-primas no misturador, fazer a homogeneização desse produto e logo em seguida transferi-lo para a embaladora, onde ocorre o empacotamento automático e encaixotamento. Essa planta, que nós concebimos em 2007, ela foi projetada para abrigar uma empresa de alimentos. Então todos os cuidados com boas práticas de fabricação foram tomados para que a gente ofereça produto de melhor qualidade para o consumidor. A Sustentare busca a qualificação de seus colaboradores para atender melhor as necessidades de todos os clientes. Nós queremos levar a experiência adquirida no food service e já o conhecimento que nós temos tanto na distribuição e no atendimento aos clientes da marca Tecnutri para o varejo, que as pessoas que hoje já conhecem nosso produto no food service possam também levar para suas casas, que as pessoas possam ter esse produto nas suas residências. Uma aposta muito grande da Sustentare que a marca Tecnutri vai ser muito bem aceita e nós vamos conseguir expandir nossos negócios. São mais de 600 itens em seu mix de produtos, entre doces e salgados, de marcas próprias ou de terceiros. Um portfólio de produtos que atende o mercado nacional e internacional. A nossa preocupação é sempre adquirir matérias-primas e empresas idôneas. Essas empresas são auditadas pela nossa equipe de qualidade. E todo o nosso processo também é checado periodicamente para que haja um mantenimento da qualidade. Nós temos muita capacidade ainda a explorar. Nós temos condições de produzir muito mais do que a gente produz hoje e vende. É melhorar cada vez mais o processo. E também, lógico, investir nas pessoas. Nós precisamos investir cada vez mais, continuar o que a gente já faz hoje. Nós temos, incentivamos nossos funcionários a estudar, damos bolsa de estudo, procuramos fazer treinamentos internos, sempre visando a melhoria da qualidade do processo e das pessoas. Todos os funcionários, ao ingressarem na Sustentare, recebem treinamento em boas práticas de fabricação e qualidade, além de treinamento em segurança do trabalho. E, periodicamente, esses funcionários também são reciclados nos treinamentos. Com as marcas Tecnutri, Fast Break e Enjoy Your Life, sua linha de varejo é preparada com características e sabores diferenciados, produzidos sob rigoroso processo de fabricação.
Procurando colaborar com o desenvolvimento da comunidade ao seu redor, a Sustentare apoia várias entidades que desenvolvem trabalhos sociais. Nós participamos na parte esportiva com incentivo, principalmente no atletismo, já faz muito tempo que a Sustentare patrocina um grupo de pessoas. Contribuímos com várias entidades. Esta é a Sustentare, uma história de sucesso, amor, dedicação, transparência e qualidade. Agradecer os nossos consumidores, dizer que nós sempre estamos trabalhando para a melhor qualidade, para sempre estar levando ao nosso cliente um produto de qualidade, um produto prático e saboroso. Eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui falando e que vocês, quem não conhece o Sustentare, procure, né? Nossos produtos, cada vez mais na região nós estamos colocando marca Tecnutri nos nossos produtos de varejo. E experimente, eu gostaria que nos desse uma oportunidade. Música.